Kick-off. Rádio Globo, ele conduz a bola como quem não quer nada e realmente não quer mesmo. Bom do passeio. Cararua. Cadê a bola? Olha na ilusão de tempo de ótica. Oferecimento das óticas, Diniz. 33 minutos, mas não são 33, são 40 minutos. Na minha opinião, que o América não pega na bola ainda, só para bater tiro de meta, quando pega no meio de campo, ou você pega de volta, vai lá e pega o gol na cara do gol. Essa é a minha opinião. Já vai a bola de volta, vai pegar o balão. Queira a réa levantada aí, porra! Cabeça de grande! Cabeça de grande! Che! Aquele Rio Grande! Do Norte! Não perca amanhã na Tribuna do Norte! Clássico morno no Frasqueirão!